Fala, minha gente, beleza pura? Esse é o Strive, eu sou Coqueiro e a gente vai continuar a nossa aventura. Eu queria agradecer muito a participação dos nossos inscritos. Aí está o nosso vilarejo crescendo bastante, né? Um dos nossos inscritos disse para que a gente colocasse produção do lado de cá, para que as famílias que moram aqui não ficassem em dificuldades financeiras, né? Esse aqui está trabalhando no Trading Post, no comércio aqui. Ele tá de pescador por aqui. Parece que aqui tá tranquilo. Florestador, fazendeiro. Parece que aqui tá de boa, né? Mas, bom. A gente tá fazendo aqui também produtor de sapatos. A gente tá transferindo muita produção pro lado de cá. É verdade que a gente teria que melhorar um pouco a situação desse pessoal que mora aqui, né? A gente poderia até fazer casas aqui também no centro. Seria interessante. Roda. Rodei demais. Acho que aqui tá de boa. Fazer um pequeno condomíniozinho aqui de casas. Assim a gente aumenta a nossa população, não é isso? Dá pra fazer uma bela fileira aqui de casa. Tá nice. Perfeito, perfeito. Bom, então a gente está com muita produção do lado de lá, já fazendo aqui muita produção. A gente vai ter que expandir também mais moradia pro lado de cá, né? Não tem, vamos ter que fazer novos campos aqui também, para que a fazenda continue a funcionar, porque agora eles vão todos virar pasto, todos eles. Então a gente pode fazer aqui mais três campos. Seria uma boa, né? Mas a floresta tá atrapalhando um pouquinho aqui. Mas a gente vai fazer assim mesmo. Vamos fazer pelo menos uns três aqui, né? Pra gente aumentar um pouco essa fazenda. Adicionar field. Vamos fazer um field aqui. Tamanho quase saindo do mapa. Nem tá tão grande. Vou abrir um pouco assim. Ok. E aqui a gente já coloca uma cultura qualquer. Vamos ver aqui o que eles não têm. Girassol, né? Vamos começar com girassol logo. Girassol e a gente joga na sequência. Um que combine com girassol pode ser o buckwheat ou pode ser o hemp. É melhor o buckwheat. Girassol, buckwheat, pasto. Ok? Nice. Vamos botar valendo já. Eles não vão plantar porque a sessão de plantio já terminou, né? Mas não tem problema não. Para a próxima temporada esse campo já vai ficar pronto. Vou fazer mais um para ficar. Vamos ter que ter três aqui na verdade, né? Eu vou fazer o terceiro em off, esticar ele um pouquinho aqui para que ele seja um pouquinho maior do que o outro que a gente fez. Tá interessante. Esse vai no mesmo esquema. De girassol. E aqui a gente poderia colocar o hemp mesmo. E pasto. Ativa. Ok. Perfeito. Daqui a pouco a gente faz outro. Já temos dois campos aqui que vão melhorar bastante a fazenda. Eles estão um pouquinho longe, né? O ideal seria cortar essa floresta daqui. Falando em floresta, já está abrindo espaço aqui nessa área também. A gente pode ir completando sempre com, né, com construções novas os espaços. Vou botar mais uma casa para cá, pelo menos. Mais alguma coisa. Ok. Próxima construção vai ser o estábulo. O estábulo vai ser aqui, né? Tá de boa. Tem mais uma casa construindo aqui também. Bom, então a gente vai botar a bola para frente. Já vimos as situações iniciais. A economia tá funcionando muito bem. Nós estamos com grana e a população está estável. Foi só falar que já tem gente precisando de uma ajuda financeira. Help. Vou dar. Vamos ver a situação deles.
Aqui tem muita produção, né? Não tem por que eles... Um tá desempregado, o outro está de trabalhador. A gente pode melhorar a situação dos trabalhadores também, ainda cada vez mais, né? Vamos aumentar o salário dos trabalhadores. 2,30. Não tem muita diferença um salário de um trabalhador... De um laborer, né? Esses que pegam os carrinhos, que estão pegando aqui agora. Aqui tá vazio, tá de boa. Tá rolando. Tem que ver se tem laborer, né? Isso é importante. Como é que estão as vagas de emprego? Não tem homem procurando por emprego. Tem sempre alguns laborers, né? Sempre um carrinho pra pegar. Isso tá muito de boa. Vamos ver aqui o mercado rapidamente. Ele tem óleo de girassol. Ele tem leite, tem um pouquinho de peixe seco. Batata, peixe. Tá bom aqui a situação. O pessoal tá pedindo água do lado de cá. Aqui ele tem um pouquinho de sal. Tem roupa. Mensageiro chegou. Ele quer... Ele oferece galinha e metal parts. Galinha é sempre bom comprar, né? É que estão nossos galinheiros, vão dar um look. Aqui tá bem de boa. Produção de ovos também tá interessante. O consumo tá intenso aqui. Vamos aumentar mais. E aqui a gente aumenta também. Consome pra caramba o galinha. Vamos comprar galinha, não. Vamos deixar essas galinhas... Bom, vamos comprar logo. O cara tá aqui, né? O mercador tá aqui, a gente compra logo. Será que ele tá mesmo? Ou ele foi embora? Acho que ele meteu o pé, hein? Ah, não, tá aqui. Vou comprar um pouquinho. De nada. 3 galinhas. Só pra aumentar um pouquinho nosso número. Nice, vamos dar um play forte. Vou fazer um cortezinho, daqui a pouco a gente volta. Muito bem, estamos no inverno e aqui está sendo construído o nosso estábulo, né? Está rolando a construção. Aqui a gente vai criar cavalo, né? A gente vai criar uns cavalinhos para que eles formem as carroças, né? Por enquanto, a gente nem precisa muita coisa disso, não. Até precisa, a cidade está ficando grande, mas dá para dar conta de carrinho maior. Mas é bom ter carroça, né? Que a gente vai distribuir melhor nossas mercadorias. Certo? Right? Tá rolando uma grande falta de água. Eles estão com dificuldade de pegar água. Aqui vou tirar da produção. Eles estão com sede e tem algumas famílias ainda com problemas de finanças. Ele está sem desemprego, aqui está desempregado, está de laborer, né? É, e ela está desempregada. Vamos dar uma ajudinha. Água aqui. A maioria está precisando de água, aqui está precisando de dinheiro. O inverno é sempre mais complicado, porque não tem trabalho na lavoura, né? O trabalho na lavoura é temporário. É uma temporada. Vamos dar uma ajuda. Então, quando cai o inverno, as coisas ficam um pouquinho mais difíceis, né? Mas vamos ver como é que isso desenrola. Nosso estábulo está quase pronto. Vamos adiantar. Assim ele já vai ficar pronto rapidamente. O estábulo não tem muito problema a gente ter, não. Porque nós estamos já com bastante grãos, né? A situação dos grãos melhorou bastante agora, que a gente tem duas fazendas, certo? Estamos com bastante farinha. Batata está melhorando um pouquinho. Tem que botar mais batata para cá. Potato. E potato. Dá duas de batatada aqui, vamos ver o que dá, né? Construímos o nosso estábulo. Vamos dar um look. Tá aqui nosso estábulo pra gente criar os cavalitos. Certo? Bom, vamos acalmar o jogo. Vamos botar a gente pra trabalhar aqui em primeiro lugar.
Nada de contratar homens. Ok, só as mulheres trabalhando aqui. Então elas vão se encarregar de trazer recursos para cá. Certo? Vai demorar um tempo até que elas tragam, né, os recursos. E quando ficar pronto, a gente já pode receber cavalo. Quando tiver os recursos aqui, né, de boa, a gente já pode trazer os cavalos. Se a gente comprar cavalo agora, por exemplo, parecer um mercador, de comprar cavalo agora e jogar ele aqui, eles vão morrer imediatamente, né? Então tem que ter sempre os recursos à disposição antes de colocar os animais, né? Tem que lembrar disso. Vamos fazer mais casa para cá. Tem uma pequena produçãozinha, a gente já pode botar mais um condomínio aqui. Eu botei mais uma pessoa na construção para que ela ande um pouquinho mais rapidamente, né? Vou até botar mais um. Construção tá o bicho tá pegando, principalmente no inverno, né? É bem de boa a gente botar bastante gente trabalhando na construção. Vou dar um cortezinho, daqui a pouco a gente volta. Tudo bem, perfeito. Chegou o mercador. Vamos ver o que ele tem. Galinha, hemp, honey, mel, muito importante. Vamos comprar dos 2 mil de mel. Vamos comprar 2 mil de mel. Quase nunca eles vêm com mel, né, pra gente. Então vamos comprar 2 mil. Esse aqui pode guardar, honey, ele vai guardar. Vai guardar o mel ali, né? Vamos botar mais um funcionário aqui. Não, já tem três, já tá bem de boa. Aqui também tá bem de boa. Terminou o inverno, né? Nós construímos vários poços de água aqui, para cá, para produção, para os cidadãos. Mais outro aqui. Eles estavam com falta de água, né? Então eu fiz bastante poços e mais uma plataforma aqui também para que não falte água para a produção. Continua um pequeno problema de estão os dois desempregados. Problema econômico. Estão os dois desempregados aqui. Bom, a produção, quando melhorar aqui já, a situação já vai melhorar um pouquinho. Tem carrinho aqui, né? Mas os carrinhos estão meio sem uso. Com relação à comida, tá tudo de boa. O que deve acontecer agora? Isso, exatamente. A gente vai ver o nosso arado em ação. Olha ele aí. Olha ele aí trabalhando. Vamos adiantar o tempo? Olha que maravilha. Família em dificuldade financeira. Tá trabalhando esse aqui, né? Mas bom, vamos dar uma graninha, não custa nada. Então, olha aí, a velocidade do trabalho não é tão alta, né? Mas vai melhorar muito a qualidade do solo. Mais uma casa pronta. Olha aí, depois disso eles já podem plantar. Pegou o carrinho de novo e já vai fazer em outro campo. Aí eles já vão plantar. Aqui eu acho que não precisa. Não precisa de. Será que ele vai fazer em todos os campos? Eu não tenho certeza. Senão vai atrasar bastante. Mais uma família chegou. Se ele tiver que fazer em todo lugar, vai ficar bem, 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 bem difícil. Trabalhadoras que estão aqui já trouxeram os materiais necessários para a criação de cavalo. A gente tem ferradura, um pouquinho de trigo, palha e água. E agora a gente já pode receber cavalos. Vamos dar uma olhada no mapa Mundi. Eu acho que vou mandar um mensageiro para cá para que a gente compre cavalos, né? Mais uma casa ficou pronta. Eu botei mais gente para trabalhar na construção. Certo? Então tá tudo indo bem de boa.
Os estoques estão bem. Né? Tá bem tranquilo. Vamos ver aqui. Essa aqui não precisa... Não precisa pilhar. É, pilhar não, né? Não precisa arar. Aqui precisa. Aqui precisa. Aqui precisa. Aqui precisa também. Aqui precisa também. Aqui já está plantado. Então a gente tem que fazer mais um arado, né? Temos que fazer mais um. Vamos ver como é que está a situação das vacas. Temos quatro vaquinhas aqui. Temos um boi de 3 anos e um boi aqui. Vamos botar de ox. A gente vai precisar muito desses ox. E aqui a gente dá para fazer mais um ox também aqui. Pronto. Temos dois oxes. E a gente pode mandar nessa fazenda aqui fazer um... um arado para eles, né? Um carro de boi. Supply for oxen disabled. Ah. Supply for oxen. Tem que botar aqui. Pronto. Eles vão pegar os suprimentos para a gente ter o nosso carrinho de boi. Aqui tá com problema de nutrientes. Tinha que ter visto isso antes. Tá crescendo. Deixa assim. Não tem muito o que fazer agora, não. Dificuldade financeira, vamos dar uma graninha. Ele tá na construção, ela tá desempregada. Estão aqui há 3 anos, estão com 2 filhos. Pronto, o nosso mercador chegou. Ah, não. Não, não chegou ainda não. Ou chegou? Não, esse veio de Merefa. Eu não mandei mercador para Merefa. Ele quer sunflower. Bom, a gente não vai trocar nada com ele. Detache. Puxa vida, ele não tem cavalo também. Ele quer roupa. Vamos mandar um pouquinho de roupa pra eles? Vamos mandar um pouquinho de roupa pra eles, pra gente ficar com grana também. 300 de roupa. Deal. Eu não sei quanto a gente tá de roupa, nem olhei. Não é bom fazer isso, não. A gente só tem 50. É, não é bom fazer isso, não. Pedi pra colocar aqui. Roupa. 300 pecitas de roupa pra gente fazer comércio. Nice. Tem uma família em dificuldade. Outra aqui também. O pessoal tá ruim de grana. Se não tiver os dois trabalhando, fica difícil. Tem vários em dificuldade. Acho que eu vou aumentar o salário. Não sei ainda. Não sei. Deixa aí na seção de comentários se a gente aumenta ou não. A gente pode deixar mandar embora também. Deixar embora. Sem problema nenhum. Estamos sem prego. Aqui. Deu mole. O coqueiro deu mole. Metal parts. É, já pode calmar um pouquinho aqui o jogo. Eles vão fazer pregos. Nice. A gente precisa dos cavalos. Né? Eu vou mandar o mercador na outra parte do mapa. Para que... Ele vai a Merefa? Não vai a Merefa? Vamos ver se ele tem cavalo lá, né? Vou fazer um cortezinho e daqui a pouco a gente volta. Tem uma situação importante que eu esqueci de resolver. A gente colocou aqui para fazer a produção de sapato. Até mal colocada a loja aqui também. É... Mas para que a gente faça sapato de couro, né? A gente vai precisar trabalhar o couro primeiro. A gente tem pele, mas a pele precisa ser trabalhada. Nós temos quanto de pele? Temos 300 de pele, mas ela precisa ser trabalhada antes, né? Então, seria bom a gente colocar uma produção de peles. Elas estão estocadas aqui, certo? A gente poderia até fazer uma produção aqui de pele. Se bem que aqui está próximo do rio, a gente pode fazer mais peixes mais tarde. A gente pode fazer do lado de cá também. Ou então aqui mais central ainda. Fazer aqui bem no centro. Vamos fazer isso. Produção de couro.
produz. Não, isso aqui a gente vai ter que fazer também. O cara que faz as celas, a gente vai ter que fazer também. Tem bastante coisa, né? Esse, Tannery. Roda. A entrada dele é pra cá. Pode botar ele aqui assim. Só que ele vai ser até antes de tudo. Tannery. Ok? Perfeito. Então vamos ver se a gente consegue esses cavalinhos. Vou fazer um corte e daqui a pouco a gente volta. É, nosso mercador chegou em Merefa e ele não... Eles não têm cavalos, tem galinhas, né? Bom, tá tudo de boa. Tá tudo de boa. A gente tem agora a criação de cavalos, né? Bom, vamos mandar pra última cidade. Vamos mandar pra última cidade, porque não é possível também que a gente não encontre quando a gente queira um produto, né? Seria legal encontrá-lo. Essa cidade aqui, ele vai chegar rapidinho. A gente pode até acompanhar, né? Pronto, Tannery tá pronta. Ótimo. Vamos mandar a gente pra trabalhar aqui. Bat size. Deixa eu ver aqui. Bota menorzinha. Bota menorzinha. 50. Faça uma. Fazer uma bat. Então ele vai recolhendo materiais. Vou até botar mais uma pessoa aqui. Pausa. Ele vai recolhendo os materiais, né? Para que ele faça a bat. Bat seria uma tirada, né? Uma tirada de 50 peças, eu acho. Acho que seria isso. Então ele tem que ter couro, limestone, lime, né? Sal, bark e water. Então a gente descobre que para ele fazer couro, vai precisar de pedra, pele, pedra, nossa, uma confusão. Mas também, a gente tem limestone, e não é limestone que ele precisa, é lime. Então a gente vai precisar de um lugar para transformar limestone em lime, em lima, né? Lima. Esse lugar seria o Lime Clean, esse aqui. Esse aqui faz uma quantidade enorme de limestone com charcoal. Seria bom botar do centro de cá, né? Porque aqui tem charcoal, tem a produção de charcoal. Vou botar ele aqui. Se bem que as pedras estão para lá. Eles vão levar as pedras. A pedreira tá aqui. É bom ficar perto da pedreira. Vamos colocar ele para produzir. A produção dele demora bastante, né? A construção dele demora bastante. Vai ser um assunto para o nosso próximo episódio. Vou dar dinheiro para essa família, né? Eu vou ficar por aqui. A gente começou os cavalinhos e outras coisas mais, né? Mas o mais importante foi que a gente se deparou com uma linha de produção muito complexa que a gente vai destrinchar no próximo episódio. Valeu, minha gente. Um beijo, um abraço e até a próxima. Fui!